Ještě. O rei da batatinha não está, não paga nada aqui à confiança. Vocês comem, mas com coisa boa. Minha empregada é que está a fazer isto. Ela é que está a fazer as batalhas. Feito? Viu? É para trazer na máquina. Eu vou partir essa máquina. Do lado. Eu não posso, não, que a gente tem a minha cola. É bom, é baratinho. Thank you.
Thank you.
Bene, bravo, ma fate un po' se ne mi amano.